3 horas da tarde, hora da família, hora da salvação, hora da misericórdia. Às 3 horas da tarde é o nosso encontro aqui na Rede Vida. Você e sua família, junto conosco aqui no canal da família, para que a gente possa fazer desse momento um momento muito especial de oração. Um momento de encontro com o nosso Deus e principalmente no momento de encontro com o nosso Senhor na cruz. Porque foi da cruz que Ele nos abraçou com a sua misericórdia e com a sua compaixão. Do alto da cruz, olhando para cada um de nós, nós somos acolhidos por Ele para que possamos ser salvos. O Senhor sempre nos olha a partir da cruz. Por isso é que nós temos um olhar fixo para a cruz. Por isso é que nós temos um olhar também de misericórdia, de súplica e de oração quando olhamos para a cruz. Trazemos a cruz no peito, trazemos as cruzes dentro da nossa casa, trazemos a cruz nas igrejas, trazemos a cruz sobre tudo diante do nosso olhar. Pois se o Senhor olha para nós na cruz, troquemos com Ele este olhar. Enquanto Ele olha para nós, nós olharemos para Ele. E quando nós olharmos para Ele, coloquemos diante dEle e aos seus pés a nossa súplica, o nosso pedido e principalmente o nosso pedido para que Ele permaneça junto de nós, fique ao nosso lado, para que possamos vencer todo o ódio, vencer toda a maldade, vencer toda a desesperança. E assim, então, com Ele vitorioso na cruz, possamos também ser vitoriosos ao lado dEle. Nós vamos rezar hoje o Terço da Misericórdia. E eu quero que você venha trazendo os seus pedidos, que você venha trazendo a sua esperança, que você venha trazendo dentro do seu coração aquele melhor sentimento que você tem, para que você acredite que as coisas vão mudar, que o seu caminho será um caminho de paz e de luz, que a sua família será um lugar da harmonia e que o Senhor tem sempre reservado o melhor para você. Confia nisso. O nosso Deus é muito fiel e, ao mesmo tempo, misericordioso e bondoso. Jamais irá nos trair. Por isso, confie a sua vida, a sua história, a sua família e Ele lhe dará o melhor. Eu quero que você agora, junto com toda a sua família, possa que neste momento, aqui na Rede Vida, possamos juntos, num só coração, rezar o Terço da Misericórdia. Reza comigo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo,
em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Boa tarde para você, a gente começa agora a Hora da Família. Que hora mais feliz, que hora mais bonita, a hora que nós vamos passar com você e com sua família. Que bom, a gente começa a semana bem, com o presidente eleito. Agora já temos um presidente e é hora de rezar pelo presidente, viu? Acabaram as disputas, acabaram as brigas que nós tivemos. Olha, ó, até ontem, às 5 horas da tarde, nós tínhamos dois lados. Dois adversários. Nós tínhamos o lado do PT, o lado do Bolsonaro, aquela coisa. Agora acabou. Agora não tem nada que ficar com briguinha, não. Acabou. Nós temos um país para ser reconstruído, nós temos uma nação para ser conduzida e nós vamos rezar. É bom e é bíblico rezar pelos governantes. Não importa. Não importa quem seja. Rezaremos por ele para que ele faça o melhor governo possível. Com justiça, com honestidade, trazendo coisas boas para o país. Coloca aquele pessoal que você brigou no WhatsApp, de novo no grupo. Brigou com o grupo da família, né? Aqui na família, uns falavam do Bolsonaro, outros falavam do Haddad. E você brigou com todo mundo? Então pede de novo lá o administrador do grupo para botar você de novo no grupo. Põe de novo lá no grupo para continuar em paz na sua família, na sua casa. Para de brigar agora. Agora não tem dois lados, não. Temos um lado só, que é o lado da concórdia, do amor, da misericórdia também. E deixa eu te falar uma coisa. Democracia, sim. Um entra, depois sai. Alternância de poder. Assim que é que funcionam as coisas. Se o Bolsonaro não for bom agora, nós temos daqui 4 anos a chance de escolher outra pessoa. E assim o mundo vai caminhando e assim a política funciona. A política não deve ser de inimigos. Política tem adversários, você sabe. Adversários, não inimigos. Nós não ficamos com raiva das pessoas porque um vota no PT, outro vota no Bolsonaro. Não podemos fazer isso. Nós podemos ter posições diferentes, posições políticas diferentes. Mas não gostar de uma pessoa porque ela é de um partido, isso é imaturidade, infantilidade. E não é pessoa política, é pessoa fanática. Isso não tem nada a ver com política. Olha aqui, boa tarde, Luciano. Boa tarde, Pai. Boa tarde, Anderson. Boa tarde, viu? Ô, Cido, boa tarde. Matheus, Bateteusa-te, boa tarde, Matheus. E o bolo, não veio bolo hoje, mano? Calma, nossa, ô, seu Wilson, boa tarde. Peguei o seu Wilson falando mal de mim no corredor, sabia, gente? Peguei, né? Ô, Matheus, Matheuzinho, boa tarde. Matheuzinho, muito boa tarde. Na, olha aqui, ó. Eu quero agradecer. Olha que carinho das pessoas. Eu quero agradecer muito. Olha aqui, a Fátima Cavalcante, Cavalcante Amazona. Ela é de São João de Meriti, no Rio de Janeiro. Olha que carinho. Não precisava ter feito isso, porque eu já tenho um carinho enorme por você, Fátima. Mas ela me mandou 2 presentes. Olha que chique. Olha aqui, ó. Primeiro me mandou essa camisa. Olha que camisa linda que ela mandou pra mim. Olha aqui, gente. Olha aqui. Olha que bonito, né? Uma camisa linda. Isso aqui é uma... com esse desenho de... Essa estampa aqui de... É palma, né? Palma.
palma, né? Olha aqui, olha que beleza. Muito bonito mesmo, muito bonito mesmo. Muito obrigado. E olha, peraí, e mandou pra mim, olha, um relógio. Ó, na lata. Ah. Ó, ó. Champion, olha, não, e ó. Ó. Ô, Fátima, o Matheus tá falando que ele... Que você mandou um relógio pra mim só pra eu não ficar estourando o tempo aqui do meu Jean. E olha aqui, mostra aí. Da hora, né? Olha que interessante. Vou mostrar, peraí, tem um detalhe aqui, ó. Olha aqui. Tá gravado o meu nome aqui, ó. Ela mandou gravar. Mostra aqui, ó. Tá gravado o meu nome. Olha aí, ó. Olha que beleza, gente. E olha, já tá. Você viu? Mostrou? Mostrou? Eu vou botar, vou usar o relógio, vou usar o... Ai, gente, eu vou usar o relógio aqui. É o quê, Paulo? Não, ó, vem a bobeira, a bobeira. Que dia que a produção não perdeu a hora de começar o programa? Falar no meu ouvido, aqui no meu ponto. Que dia que eu perdi a hora de começar o programa? Aliás, eu vou... Pera aí, eu vou usar o... Eu vou usar o relógio. Fátima, muito obrigado de ter mandado. E olha que tá certo o horário? 3:16, certinho aqui, ó. Certinho. 3:16, certinho, tá? Certinho. Coisa chique, hein? Chique mesmo, olha. Champion, olha que demais. Só merece, né? E deixa eu falar. Pessoal bacana, hein? Quem? Eu que sou bacana? É, pessoal bacana igual o seu aí. Tá bom. Nossa, ele vai ser. Inenarrável. Inenarrável. Ó, olha que bonito que ficou. Aqui, ó. Olha que bonito que ficou. Mostra relógio. Muito obrigado, Fátima. Mas, e tem o meu nome hoje. Não precisava se incomodar com isso, não, viu? Não precisava, mas muito obrigado mesmo. Aqui, ela, você viu, Rodolfo? Ela mandou o relógio pra mim aqui, ó. Gravado. É, gravado, ó. O meu nome ele gravar. Ela mandou gravado, porque senão alguém poderia pegar esse relógio aqui, né? Não, você já tem um relógio amarrado. Eu que vou falar hoje. Aqui, ó, gente. Você pode participar com a gente aqui pelo WhatsApp, mandando seu pedido de oração. Seu pedido de oração é muito importante para a gente, por quê? Porque nós vamos colocar aqui aos pés da Sagrada Família. Mande o seu pedido com o nome que você com o nome e geralmente coloca a cidade que você está para a gente poder falar da cidade, falar o seu nome também. E o WhatsApp é 9 50 45 370. Você também pode mandar e ligar pra gente, Juntos pela Vida é onde você fala com a gente, pede, coloca também o seu pedido de oração ou pra gente rezar junto com a gente aqui. Juntos pela Vida é 0 operadora 11 4200 8080. 4200 8080. E o Facebook? O Facebook é facebook.com/redevida. E o site www.redevida.com.br. E o aplicativo também, o aplicativo da Rede Vida, você pode baixar. Se você tiver como chama? A smartphone que tem Android, é na... Não, Google Play. Se você tiver um iPhone, você baixa pelo App Store. Vocês viram falando que o Android agora vai ser vendido? Vai ser vendido o coisa aí também. Ô, gente, deixa eu dizer uma coisa para vocês aqui, ó, hoje na Hora da Família. A palavra de Deus para a gente fala para a gente ser imitador de Deus, ser de imitadores de Deus como filhos muito amados. Mas será que é possível a gente imitar Deus? Será que é possível a gente imitar Deus? Como que a gente pode se arvorar na intenção de imitar Deus? Mas na verdade não é nós que nos arvoramos imitando Deus, é a própria palavra de Deus que fala pra gente que é possível a gente ser imitador de Deus. Mas como que a gente imita Deus? A gente imita Deus primeiro na bondade, porque só Deus é bom, então a gente precisa imitá-lo na bondade, a gente tem que ser bom. Ô, gente, a gente tem que ser bom, olha, não há outro caminho na vida da gente que não seja pela bondade. Tem que ser bom, a gente tem que ter no nosso coração a generosidade, a bondade para com as pessoas. Esse mundo que a gente vive é um mundo muito duro,
muito seco de coração, as pessoas são grosseiras, as pessoas não têm gentileza, não têm generosidade, não têm gentileza para com o outro, não dão lugar para o outro sentar, não fala com delicadeza, não tem amabilidade. A gente precisa imitar Deus sendo bom, porque o mundo já tem tantas coisas que são ásperas, duras, que de repente se a gente não favorecer a bondade, a gente só vai piorar a situação. Então a gente precisa ser imitador de Deus na bondade, ser bom mesmo. E vale a pena ser bom, e vale a pena ser bom. Sabe que a bondade é uma moeda que vale em qualquer lugar, né? Em qualquer lugar. Qualquer lugar do mundo, qualquer lugar do planeta que você for, você tem a bondade como uma maneira de chegar ao coração das pessoas. Então vale a pena ser bom, é melhor ser bom do que ser carrancudo, aquela pessoa que reclama de tudo, aquela pessoa que vê defeito em tudo. Então, olha, seja bom, seja bom. Outra coisa que a gente pode ser imitador de Deus é o imitador tendo um coração misericordioso como o dele. E o próprio Senhor já disse uma vez, sede misericordioso como eu sou misericordioso, como Deus é misericordioso. E aí a gente imita Deus sendo misericordioso. Misericordioso é ter um carinho especial para quem sofre, para quem é miserável. Misericórdia significa coração voltado para o miserável, para aquele que está sofrendo. Geralmente a gente gosta muito de ficar ao lado das pessoas que estão bem, que são sem problema, que estão sorrindo, que estão bem. Mas na verdade a misericórdia é estar ao lado de quem está muito necessitado, quem é miserável, quem às vezes tem problema. Eu sei que às vezes a gente preferiria estar do lado de quem não tem problema nenhum, porque é gostoso, mas tem pessoas que precisam da gente, e isso é maneira da gente expressar misericórdia, né? Um doente, o pobre, ou então uma pessoa, às vezes, que está passando por uma tristeza, uma depressão, alguém que está muito triste, precisando desabafar. É esse momento que eu mostro a minha misericórdia, meu amor. É nesse momento que eu mostro como eu devo ser misericordioso como Deus. E olha, a outra coisa para se imitar a Deus é amar verdadeiramente. Amar, sabe como? Amar sem pedir nada em troca, que é chamado, que é o amor incondicional. Amor ágape, isso mesmo, o amor ágape. É o amor incondicional, que eu não ponho condição, né? Geralmente a gente impõe condições para amar alguém. Ah, você tem que ser assim, assada, tá? Mas o amor que Jesus nos ensina é o amor sem condição. Eu amo você simplesmente porque amo, sem razão para amar. Não há razão para amar, né? Quando a gente, de repente, coloca condições, não é amor, é troca. Amor verdadeiro é amor sem condições. A gente vai para o intervalo. O intervalo é rápido e a gente volta logo. Não te muda de canal. Não.